Será que vai prestar? Isso aqui, pra quem não sabe, é moqueca de bagre. Olha. Cadê os bagres? Aqui, ó. Aí tinha uns camarãozinhos. Os camarãozinhos que nós comprou pra usar de isca, né, Gó? É. Olha o que eles virou, ó. Tirou carne. Ó, no leite de coco. Aqui é as enguias fritinhas, o filezinho da carpa. Pra quem fala, eu não gosto de carpa é ruim. Carpa tem espinho. Né, Sofia? Come aí, Sofia. Fala aí, tem espinho, Sofia? Carpa tem espinho. Tchau, obrigado.